Uma delegação do governo haitiano está em Brasília para conhecer de perto a política de direitos humanos e de saúde do Brasil. O intercâmbio é fruto da cooperação adotada com o país da América Central e fortalecida depois do forte terremoto de 7 graus na escala Richter, que matou mais de 200 mil pessoas e deixou mais de 1 milhão de desabrigados em janeiro deste ano. Desde então, o Brasil disponibilizou mais de 1 tonelada de água potável, 361 de medicamentos e mais de 2.500 toneladas de itens como comida, roupas e agasalhos. Apoio reconhecido pelo governo local. Com este programa e esta ajuda que nos dá Brasil, este apoio técnico e econômico, nos permite avançar neste plano de reconstrução que já temos. O Haiti é o país que mais recebe assistência humanitária brasileira hoje e com uma resposta excelente. Então isso mostra a capacidade organizativa e produtiva do Haiti, né? E é isso que nós estamos tentando sensibilizar todo o sistema das Nações Unidas, não apenas o Programa Mundial de Alimentos, para apoiar, né? Porque é a partir disso que a gente vai construir uma assistência humanitária sustentável, efetiva, né? E com muita similaridade com o nosso Fome Zero. Quer dizer, a cooperação se estende a outros países em situações de ameaça à vida, à saúde e à proteção de direitos humanos. Os recursos financeiros enviados para mais de 50 nações nos primeiros 8 meses deste ano somaram 33 milhões de reais. A ajuda do Brasil também se volta para outras causas humanitárias. De acordo com o Alto Comissariado das Nações Unidas para os Refugiados, só neste ano, o país já doou cerca de 3,2 milhões de dólares, beneficiando refugiados não só no Haiti, mas em outros países como Irã e Iraque. E este valor doado foi o maior entre os países da América Latina e Caribe. Brasil, brasileiro, é um povo acolhedor, um povo que tem muito carinho pelas pessoas que aqui chegam e, sobretudo, pelas pessoas que aqui chegam, ficam e sentem uma diferença em estar no Brasil. Há histórias humanitárias na área do refúgio muito bonitas, né? Nós temos o refugiado espontâneo, aquele que entra no primeiro navio, não sabe para onde está vindo, de repente chega no Brasil. E aqui tem aquela que o Brasil não conhece, né? E aqui se insere de maneira muito bonita na sociedade, tem facilidade de fazer contato com seus vizinhos. Essas histórias ilustram que o povo brasileiro é um povo acolhedor, fraternal e humanitário também.